Recebi muitos e-mails me pedindo como fazer essa boina aqui. Então eu vou ensinar para vocês. Coloquei 39 pontos na agulha, fiz a primeira carreira em tricô. Pelo direito do trabalho, nós vamos fazer um meia e um aumento. Eu faço dessa forma. Um meia, sem tirar o trabalho da agulha, eu passo a linha pela frente, faço um tricô, aqui eu já obtive o meu aumento. Volto a linha para trás e vou fazer 15 meias. Aí a receita tá me pedindo um mate simples, como é feito? Tiro um meia sem fazer, o próximo eu faço em meia, o que eu tirei sem fazer eu vou passar por cima do ponto que eu fiz. Aqui é um mate simples. Vou fazer uma diminuição, pegando dois pontos juntos em meia pela frente do trabalho. Aqui eu fiz um mate. E sigo em meia. O restante dos pontos em meia. É só prestar atenção no comecinho, que não tem erro nenhum. Tá? Na receita eles falam no mate simples, mas não, as pessoas não estão sabendo o que é o mate simples. Por isso que eu, a pedidos, estou aqui tirando dúvidas. Vim para o direito do trabalho. Agora estou no avesso. Eu sempre deixo um ponto, uma linha de referência para me saber qual é o avesso, tá? E o avesso na receita está me pedindo em meia. E eu quero ensinar uma coisinha para vocês. Cada três carreiras em tricô, você vai mudar o ponto. Então, nós vamos fazer o avesso do trabalho em meia. Porque estamos mudando o ponto. Eu acho mais fácil assim, porque quando a receita manda repetir, as pessoas se perdem. Então, procura assim, grava isso, cada três carreiras de tricô, nós vamos mudar o ponto. Onde é meia, nós vamos fazer tricô, e onde é tricô, nós vamos fazer meia. Ficamos então com 38 pontos. Começamos com 39, com a diminuição dos dois juntos em meia, ficamos com 38. Voltamos novamente para o direito do trabalho. A receita está me pedindo um tricô e um aumento.
Só que eu continuo fazendo os meus aumentos em meia. Então eu faço. Depois eu explico o porquê. Um meia, linha para frente, um tricô. O trabalho tá me pedindo em tricô, então eu vou fazer 15 tricôs. 4, 5, 6, 15. Na carreira anterior, que era em meia, nós fizemos um mate simples. No tricô, não há necessidade do mate simples, então nós pegamos dois juntos em tricô e novamente dois juntos em tricô, como manda a receita. E seguimos em frente em tricô, porque tá me pedindo, tá vendo? Quando a carreira é em meia, fazemos um mate simples. Quando a carreira é em tricô, pegamos dois juntos em tricô. O avesso nós vamos fazer em meia novamente, ó. Porque do lado direito, tá vendo? Ainda tenho duas carreiras em tricô, então aqui ainda não tenho necessidade de mudar o ponto. Voltamos em meia. E lembrando que no avesso do trabalho, nós não aumentamos e nem diminuímos ponto algum. Nós seguimos o ponto somente. Terminamos a carreira, voltamos para o direito do trabalho. Aqui eu já tenho as três carreiras em tricô, tá vendo? Aqui eu vou mudar o ponto novamente. Então eu faço um meia. Sem tirar a agulha do trabalho, põe a linha pela. Oi, perdão. Meia, passo a linha pela frente e faço um tricô. Só que aqui tá em tricô, as três. Vou mudar pro meia, certo? 15 meias. Doze, 13, 14, 15. Lembra que eu falei que
quando estamos em meio, nós fazemos um mate simples, independente da que está em tricô, nós estamos mudando o ponto. Então, eu vou fazer um mate simples, lembrando, tiro um sem fazer, faço o seguinte em meia, pego o que eu não fiz e passo por cima do que eu já fiz em meia. Pego novamente dois pontos juntos em meia. Tá vendo que aqui já vai formando? Aonde tá o mate simples, os dois juntos em meia, ele já vai formando um biquinho, ó, o trabalho. E seguimos em meia. Nós vamos fazer esse processo cada três carreiras de tricô, mudamos o ponto, até ficarmos com 24 pontos na agulha. A receita fala que quando eu tiver com os 24 pontos na agulha esquerda, eu vou levantar 15 pontos. Só que é um probleminha. O trabalho, ele não fica do lado direito, do lado com a agulha esquerda. Ele vai ficar no direito, tá? Eu vou adiantar o trabalho e volto para mostrar como a gente vai fazer.